Gente, acredite quando eu digo, se vocês usarem isso aqui corretamente nas suas orquídeas aí, vocês vão ter um resultado incrível, enraizamento incrível, brotação. Não vai precisar ficar usando nada dessas invenções de água de arroz e nem nada dessas águas aí de broto de feijão e tudo mais. Não vai precisar usar nenhum tipo de enraizador, né? É lógico que a gente tem uns complementos que é bem legal estar usando junto com isso aqui, para você ter um resultado melhor no seu cultivo, para você ter floração muitas vezes ao ano, né? As plantas que conseguem florir até mais de uma vez por ano, com certeza vai florescer. Então, ó, juntando isso aqui com a luminosidade ideal, eu tenho certeza que o seu cultivo vai ficar incrível como nunca foi até hoje. Então assiste esse vídeo até o final que eu vou falar para vocês o que é isso e como a gente vai estar fazendo isso aqui, as medidas e tudo mais, tá bom? Mas antes de eu começar a passar a receita disso aqui, passar as medidas aí para vocês poderem usar e ter resultados assim como eu tô tendo em todas as minhas plantas aqui, eu já vou convidando você a se inscrever. Sabe você aí que tá chegando agora, às vezes você até assiste o canal há algum tempo, mas até hoje não se inscreveu. Se inscreve aí, é só clicar nesse botãozinho vermelho logo aqui abaixo, tá? Então é só você clicar, se inscrever, que vai ajudar o canal a crescer e, né, entregar esse conteúdo legal aí sobre o cultivo das plantas cada vez para mais e mais pessoas. Então se inscreva, ativa o sininho de notificação e vamos para a receita de hoje. Se vocês gostarem do vídeo, no final vocês dão like, tá? Então vamos lá e vamos ver o que que a gente faz para ter esses resultados. Então vamos começar, pessoal. Vocês que já estão acostumados a cultivar orquídea, principalmente vocês que assistem o canal há mais tempo, vocês estão cansados de saber o que é isso aqui, né? Eu sempre aconselho vocês a utilizar. Porém, o pessoal que está chegando agora, que às vezes está encontrando o canal agora, né? Às vezes nunca ouviu falar disso, está começando a cultivar agora, tem dúvida. E eu gosto sempre de estar, né, recapitulando aí temas antigos do canal aqui para a gente estar sempre atualizando, né? Então isso aqui nada mais é para os iniciantes aí do que um adubo orgânico, tá? É um adubo composto de torta de mamona, farinha de osso ou casca de ovo, cinzas, tá? Então assim, tem algumas outras misturas em outras receitas, eu vou estar falando sobre isso ao longo do vídeo, só que o que vocês têm que saber é que é um adubo muito bom, não fiquem sem ele aí no cultivo de vocês, sério gente, sério, eu tô falando assim, ó, uma coisa de coração para vocês que realmente funciona, tá? Porque vocês podem ter certeza que se isso aqui não fizesse diferença nenhuma, eu não estaria aqui falando para vocês que funciona. Então assim, eu uso bastante nas minhas plantas. É lógico que já tem um tempo que eu parei de colocar exatamente por conta da mudança. Eu não tava tendo muito tempo, só que hoje eu tô aqui para fazer a mistura e colocar nas minhas plantas todas, porque quando a gente coloca, o desenvolvimento é muito melhor, muito mais rápido, né? E eu decidi gravar para vocês e falar um pouquinho sobre isso. Então assim, você utilizando isso aqui não vai precisar usar enraizador, tá? Porque o pessoal inventou muitas coisas aí acerca do cultivo das orquídeas, que a gente tem enraizador aí que você é só pegar água de arroz, né? Aquela água branca do arroz e joga nas plantas. E devido a isso, muita gente tá perdendo as orquídeas. Muita gente tá mofando o substrato, apodrecendo as raízes, as plantas não estão se desenvolvendo por estarem seguindo isso. Então, abandona essa história de água de arroz, tá? Larga isso pra lá, não precisa ficar comprando mil e um enraizador diferente. Enraizador é adubo de crescimento, adubo de floração, adubo de manutenção, adubo de mais não sei o que. Eu vou simplificar o máximo aqui pra vocês. É lógico que é muito legal e muito importante vocês utilizarem o adubo de crescimento e o adubo de floração, mas isso é um assunto para outro vídeo. O dia que eu estiver adubando as minhas plantas, eu vou estar gravando e falando para vocês sobre isso, né? Hoje é só o adubo orgânico. Então assim, só um resumo: você juntando o adubo de crescimento, o adubo de floração e esse aqui, já é o suficiente para você dar a nutrição correta para suas plantas e ter resultados assim como eu tenho aqui no meu cultivo. Igual eu falo para vocês, primeiro vem luminosidade, igual no vídeo que eu postei ontem, depois a gente vem com a umidade, porque se não tiver umidade de ambiente, as plantas morrem, né? E por último, a gente vem com a adubação para fechar com chave de ouro e vocês terem aí resultados super legais aí, né? Então vamos lá. Eu já passei várias receitas sobre esse adubo aqui. Isso aqui vocês conseguem comprar ele, tá?
pronto, como bokashi, vocês pesquisarem bokashi, biobokashi, tudo isso aí se resume a esse adubo orgânico aqui, que praticamente todos vão dar o mesmo resultado. Vai auxiliar na brotação da planta e principalmente no enraizamento. Então isso aqui é muito bom para vocês estarem colocando depois que replantam uma orquídea, né, para ela enraizar e se desenvolver bem. Então, aqui a gente tem, né, o bokashi, e a gente consegue fazer essa mistura em casa, né? Você vai conseguir fazer com torta de mamona, isso aí vocês vão encontrar em qualquer lojinha de plantas e essas coisas aí. Vocês podem utilizar a torta de mamona, né? A primeira receita, que é a receita original do canal. Torta de mamona, vai pegar ovo, casca de ovo, sabe? O que você vai usando aí, vai guardando tudo. Quando tiver uma quantidade boa, você coloca no forno, tá? Pra ela secar bastante e ficar mais quebradiça, e pode bater no liquidificador, ou então você pode quebrar com um martelo. Você vai fazer um farelo, uma farinha dessa casca de ovo. Aí você vai utilizar ela e vai utilizar cinzas também. Pode utilizar cinza de fogão de lenha e pode também comprar carvão, colocar para queimar no quintal e esperar dar as cinzas aí para vocês poderem utilizar. Então assim, a receita do canal desde o início que eu comecei a cultivar minhas plantas é essa: torta de mamona, casca de ovo e cinzas, tá? É o básico aí para vocês misturarem e terem resultados positivos, tá bom? Medidas, vamos lá. A gente tem 5 medidas de torta de mamona para 3 de casca de ovo e 2 de cinzas, tá? Então você vai colocar 5 medidas de torta de mamona, pode medir em concha, em colher, em copo, tanto faz. 5 de torta de mamona, 3 de casca de ovo e 2 de cinzas. Aí você vai misturar isso aí e vai colocar nas plantas, que mais no final eu vou mostrar para vocês. E vocês podem estar utilizando também farinha de osso, tá? Ao invés da casca de ovo, pode utilizar farinha de osso. Então assim, se você utilizar essa farinha de osso, não precisa usar casca de ovo. Se você usa casca de ovo, não precisa usar farinha de osso, tá? Eu vou deixar aqui na descrição o link onde eu mostro a receita certinha desse primeiro adubo que eu mostrei pra vocês. Só que hoje eu vou estar... Isso aqui foi só pra recapitular mesmo, né? Como que a gente aduba as plantas aí. Só que hoje eu vou mostrar pra vocês a mistura com a farinha de osso, tá? Porque assim, geralmente a gente tem muitas medidas e receitas e tudo mais. Só que geralmente, pessoal, o que vai importar mesmo é você utilizar o ingrediente correto, né? Igual eu falei, aquelas medidas do adubo vai estar aqui na descrição o vídeo. Dá uma olhadinha aí se você quiser utilizar ele para medir certinho. Se você está começando agora, pode utilizar, tá bom? Que vai dar tudo certo. Só que assim, às vezes a gente não precisa ficar tanto pregado nessas medidas, porque muita gente fica meio que assim, muito preocupado. Tipo assim, eu falar, coloca 5 medidas de torta de mamona e 3 de farinha de osso ou casca de ovo. Aí a pessoa coloca um pouquinho a mais e fica com medo de matar as plantas. Isso não acontece, tá, pessoal? Eu vou mostrar pra vocês como que eu vou misturar o meu aqui hoje. Assim, o importante é que tenha esses ingredientes, tá? O que importa é que você tenha a torta de mamona. Inclusive isso aqui é da Casa da Minhoca, ó, muito legal, tá? Um produto muito bom, inclusive se vocês forem querer, se vocês quiserem, na verdade, né, e aprovarem aí, eu vou estar pegando produtos deles para poder vender, para vocês terem a melhor nutrição para as plantas de vocês. Não deixa nos comentários se vocês têm interesse, porque aí eu já falo com eles, né, e pego os produtos para poder estar vendendo para vocês também. Tá bom? Então assim, recapitulando, a gente sempre é bom você ter na receita a torta de mamona, a farinha de osso e as cinzas. Mas aí muita gente fala, ah, eu não tenho cinza. Como é que eu faço? Não tem jeito de eu queimar nada no quintal para fazer cinza. Simplesmente mistura a torta de mamona com a farinha de osso e vai estar tudo perfeito, tá? Não precisa se prender, a receita original é aquela, com aquelas medidas, é muito bom, traz um resultado incrível. Mas se você sair um pouquinho da medida na hora de misturar as coisas, não vai ter problema, entendeu? Então assim, você só não pode sair da medida quando você for colocar nas plantas, porque se você colocar demais, você vai matar elas, você vai queimar a raiz, você vai estragar broto, entendeu? Agora, na hora de misturar, não precisa se apegar tanto a essas medidas, tá bom? Então eu vou mostrar pra vocês aqui. Como eu tenho muitas plantas e eu faço as trouxinhas, eu vou precisar de muito adubo. Então esse aqui ele já vem pronto, tá? Inclusive, ó, se vocês forem querer, igual eu falei, isso aqui também vende lá. Se vocês quiserem, eu também vou pegar pra revender, né, pra vocês aí. Então a gente tem aqui ele pronto e a gente tem aqui a torta de mamona, né, pura, e a gente tem a farinha de osso pura também. Então eu vou estar misturando isso aqui tudo, tá? O pronto com essas outras aqui, para aumentar a quantidade e eu coloco nas plantas, né? E porque senão fica faltando, que eu só tenho esse aqui, eles me mandaram só esse.
Então, assim, gente, eu vou estar fazendo a mistura disso aqui tudo, né? E vou mostrar pra vocês a quantidade correta de colocar nas plantas. O pessoal geralmente fala que eu falo muito, só que aqui no canal eu tenho que falar muito, porque sempre chega gente nova e eu sempre tenho que dar informações que, tipo, tanto uma pessoa que assiste os vídeos há muito tempo, quanto uma pessoa que chega agora e é o primeiro vídeo que assiste, a pessoa já entender do que eu tô falando, tá? Então vocês me desculpem aí se eu tô falando demais, mas eu entendo que isso é preciso, tá? Porque aqui o canal está direcionado a ensinar as pessoas que querem aprender, né? E eu espero aí que você que esteja assistindo quer aprender. E é só prestar atenção certinho, que eu tenho certeza que depois desse vídeo você já vai estar aprendendo aí a fazer a adubação certa e não ficar gastando dinheiro com tudo quanto é coisa que o pessoal inventa por aí, tá? Então vamos lá, ó. Eu vou estar pegando simplesmente isso aqui. Eu queria mesmo era falar do adubo orgânico, que é uma das coisas muito importantes aí no cultivo das plantas, que vocês vão obter muitos resultados, tá? Ah, outra coisa, não importa se é Bokashi, Biobokashi, outra marca, outro nome, o resultado vai ser praticamente o mesmo, tá? Não precisa ficar com medo. Ah, eu uso esse, será que é a mesma coisa? É praticamente a mesma coisa, tá? Eles vão agir na brotação e no enraizamento das plantas, tá? Eu peguei uma panelinha velha aqui e uma colher pra gente poder mexer, então eu vou colocar esse aqui, vou colocar ele todo aqui, pra vocês verem que geralmente é... Assim, eu sigo bastante aquela receita quando eu faço, tá? Vocês podem ter certeza que o que eu falo aqui pra vocês eu faço. Porém, dessa vez, eu tenho esses aqui, eu não quero desperdiçar. Se eu deixar aqui, eles começam a mofar e tudo mais. Então, eu decidi estar usando eles, né? E vou estar misturando aqui pra vocês e mostrar que o que importa mais é a quantidade que você coloca nelas, né? E os ingredientes também. Então, ó, coloquei esse aqui que já é a mistura pronta. A torta de mamona, quem quiser colocar mais... Ah, eu peguei pouquinha... Deixa eu abrir aqui primeiro que faz barulho. É, às vezes a pessoa fala assim, ah, eu peguei pouquinha casca de ovo, não tem suficiente, né? Será que eu posso colocar um pouco mais de torta de mamona? Sem problema nenhum. Tem gente que quando não tem os outros ingredientes, usa só ela. Então você pode usar sem medo, que não vai ter problema nenhum, tá bom? Então eu tenho que abrir isso aqui, mas tá bem complicado, peraí. Abriu, ó. Então, ó, eu abri a torta de mamona, eu vou utilizar o pacotinho inteiro aqui. Porque a torta de mamona, ela não vai fazer nada demais, tá? Ela só vai ajudar mesmo aí nessa parte da brotação, enraizamento e tudo mais, né? Então, é uma parte das mais importantes aí. Então, ó, utilizei, coloquei tudo aqui. A panela não vai dar, gente, já tá vendo isso, né? Mas, enfim. Aí eu vou estar misturando aqui, aquele já pronto com a torta de mamona, né? Ó, é muito simples, gente, vocês têm que perder o medo de cultivar as plantas de vocês e de adubar. Muita gente tem muito medo e acaba que o medo faz a pessoa não ter resultado positivo, sabe? Não sei, ó, parece que o medo atrai resultados insatisfatórios e tudo mais, né? Mas enfim, ó, coloquei aqui, já misturei mais ou menos aqui, depois eu vou misturando, né, com o tempo, porque senão vai caindo aí pra vocês verem, ó. Aumentou bastante a quantidade, ó. Então eu já consigo adubar mais plantas ainda. E agora eu vou colocar a farinha de osso, tá? Vamos ver aqui. Eu não sei ainda se eu vou colocar ela tudo, porque, né? Eu não sei direito a quantidade que vai ficar ali dentro. Não sei nem se vai caber esse pacotinho de farinha de osso. Mas, ó. Aí agora a gente coloca ela, tá? Vai dar pra colocar o pacotinho tudo sim. Coloca a farinha de osso, ó. Então vamos misturar. Tô mostrando aqui pra vocês, tá? Isso aqui eu já fiz nas plantas, já coloquei outras vezes, tá? Então por isso que eu tô mostrando e sei que funciona, tá bom? Então vamos lá, ó. Quando a gente mistura tudo, ó, às vezes você acha, ai, tem muito, não sei o quê. Quando você mistura tudo, você vai ver que vai ficar praticamente a textura que tava aquele pronto. Então, né, quase que fica a mesma coisa. Vamos lá. Vamos mexendo aí. Isso aqui, ó, é muito importante vocês tomarem cuidado com animaizinhos de estimação, com cachorro, gato, essas coisas, porque a farinha de osso, ela geralmente atrai eles, tá? E outra coisa, o cheiro não é muito bom não, tá bom? Geralmente depois, uns 3 dias depois que você coloca, vai começar um cheiro de meia podre, sabe? Um cheiro de chulé no orquidário inteiro. É triste, né? Mas... com o tempo isso melhora, às vezes é normal o pessoal que faz as trouxinhas aí, ó, dar larvinhas de insetinhos aí dentro das trouxinhas, isso é normal também, não se preocupa, tá?
precisa se preocupar com isso não. Então, ó. A gente já tá misturando aqui, já adubando o chão, né? Que é importante. Tá caindo um monte. Mas enfim, é isso aí, gente, ó. Tá vendo, ó? Misturei tudo. Eu não sei se vai dar pra vocês verem. Ficou praticamente a mesma textura do início. Só que com os pedaços maiores, né? Da torta de mamona aí. E isso aqui eu vou estar utilizando nas plantas, ó. Vocês podem ver, ó. Agora a quantidade. Eu vou falar pra vocês. Quantidade correta. Para vasos maiores, vocês podem colocar uma colherzinha maior. Assim, mais ou menos. Para vasos menores, menor. Para micro-orquídeas em tronquinhos pequenininhos, bem pouquinho, tá? Vocês têm que ver a quantidade correta, não coloque exageradamente, tá? As trouxinhas é bem simples de fazer. Vou deixar aqui, igual eu falei na descrição, um vídeo onde eu ensino a fazer elas, né? Bem fácil, gente. Então, assim, hoje eu queria só recapitular mais uma vez falando aí esse adubo aqui, né? E mostrar que é só você não ter medo, tá? Pode fazer as misturas aí, só toma cuidado mesmo nessa hora agora de for colocar em cada planta. Quem quiser fazer a trouxinha, pode fazer a trouxinha. É muito bom, principalmente você que cultiva no carvão. Escuta o que eu te digo. Faz as trouxinhas e coloca, porque só assim você vai conseguir aproveitar esse adubo por mais tempo, tá? Agora você cultiva no mix, em outro substrato, e quiser só colocar uma colherzinha no cantinho do vaso, pode, não tem problema não, tá? No caso do carvão, quando você coloca uma colherzinha no cantinho do vaso e você molha pela primeira vez, o adubo na primeira rega vai tudo embora. Né? Então isso aqui vai durar por 3 meses. É bom vocês colocarem, anotar o dia que colocou. Quando der 3 meses, faz de novo e vai colocando que dá certo, tá? Não precisa se preocupar, tá? É só tomar cuidado com a quantidade e não precisa se preocupar se a sua orquídea ela não vai enraizar, ela não vai dar certo, ela não vai funcionar, se não usar enraizador. É só usar isso aqui que eu garanto para você que dá certo. Eu nunca uso enraizado nas minhas plantas, tá? Nunca uso. Mesmo plantas que estão super debilitadas, eu não uso enraizador. É só esse adubo orgânico e eu tenho resultados incríveis, tá bom? Então, fica a dica aí para vocês. Um beijão para todo mundo. Espero ter tirado as dúvidas aí dos iniciantes, né? Se restou alguma, deixa nos comentários. Se vocês querem adquirir esses produtos da Casa da Minhoca, vocês colocam aqui nos comentários que eu vou estar pegando também para poder vender para vocês. E é isso, tá? Agora, quem gostou do vídeo, curte aí, por favor, que ajuda bastante o canal. Curte o vídeo, compartilhe com seus amigos também. Se inscreve aí, ativa o sininho de notificação. Fica todo mundo com Deus. Por hoje eu vou ficando aqui, né? Hoje eu vou ficando por aqui. E até amanhã. Tchau, tchau, pessoal.